Hoje eu vou dublar na nova música da Batatinha os personagens, gente. Mas tem um pequeno aviso pra vocês. Gente, vai ter, né, tipo assim, eu só vou dublar as meninas, tipo assim, a Batatinha e a Sunny, tipo assim. Então, gente, então vamos começar. Como que eu vou dar próximo passo? Já sei que um plano absurdo. E agora com o meu próximo espetáculo, que tal se eu nasce o mundo? Mas acho que eu vou precisar de ajuda. Ou melhor, vou precisar de servos. Essa história de coisas. Preciso do deles, fazer o que eu quero. De cabelo amarelo e com sapatos. É óbvio, é claro. E a gente mostrar isso para todos os outros. Vamos lá, somos dois, a Sunny primeiro, Júlio depois. Nós iremos dominar o mundo. Aqui se encontra um pouco de tudo. Sabe ainda? Causa, batata, confusão, uma batatinha. Para os técnicos, mas justamente que eu falei isso é conteúdo e é pendente. Eu estou fazendo isso, realmente preciso. Você sabe que isso é contagioso? Se for rimando durante os frases todos com batatinha, qual seria essa frase? Então, quantos cabe? Oi, eu sou Sunny, a menina água viva. Hoje sou humana, mas antes eu morava no mar. Minhas coisas favoritas, como obras de comida, as 1, 2, 3, ela vai pistar. 1, 2, 3, você pode contar. Você joga um certo de coisa favorita, peixe, é óbvio. Azul, é lógico. E eu. Tudo junto. Nós iremos dominar o mundo. Aqui se encontra um pouco de tudo. Tudo mesmo. Isso, câmera. Então, manda batatinha. Tá bom, falou pouco. Mas depois. Então, essas partes, agora faz a sua. Para vocês como continua. A incrível eu, a deusa Batatinha. Credo, que comece o caos. Bum! Você é um pouco doido. Faz o meu plano. Coisa. Corona. Absurdo, eu confesso. Não é no mundo que sabe o universo. Gosto de caos, de explosão. Nós iremos dominar o mundo, todo mundo, e se encontra um pouco de tudo. Oi, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês todos tenham gostado do vídeo e da dublagem minha. Se não ficou muito bom, por favor, podem dar dislike se não gostaram. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Tchau! Gente, eu esqueci de um recado. Todos podem assistir esse vídeo. E agora, tchau, beijos para todos vocês.